em lidar e viver nesse momento. Eu acho que eu queria começar falando disso, da questão de estar isolado, Rabino. Como que você enxerga, como que as pessoas lidam, devem lidar com esse isolamento, né? O fato de você não ter contato com outras pessoas, como que isso está afetando? Como que você vê isso? Perfeito, perfeito. Realmente estamos passando um momento igual, jamais na história, realmente. Muita gente sozinhos em casa, realmente confinados praticamente, uma quarentena. E eu imagino que tem muita gente que os filhos nem os netos não vêm visitá-los, deve ser muito angustiando. Isto devido às precauções da saúde. Acho que a primeira lição a pessoa tem que aprender é que nós nunca estamos sozinhos. Eu me lembro de um amigo meu. Uma história interessante, eu me lembro de um amigo meu que estava, a filha dele viajando de Londres para Nova York. E a filha dele tinha 9, 10 anos e ele queria uma bênção do Rebbe, você escutou falar do Lubavitch Rebbe, o grande líder mundial judaico. Então ele escreveu para o Rebbe uma carta, falou, olha, minha filha vai viajar sozinha, desacompanhada, eu vou ser uma bênção que ela chega. Ele me mostrou que o Rebbe tirou a palavra desacompanhada, escreveu, tirou a palavra sozinha, escreveu com Deus. Ninguém está sozinho, ninguém está sozinho. O mais importante, a pessoa tem que saber o seguinte, Deus está olhando por nós, gosta da gente, ninguém está sozinho aqui, afinal, ele é o Criador, e neste momento estamos reconhecendo isso mais do que nunca. Por que que aconteceu? Que é o Covid-19 trouxe? Uma incerteza. De repente, a gente começou a ver que todos os nossos planos, todos os nossos projetos, todos os planejamentos, tudo foi para água baixa. Tá certo? Países planejaram, pessoas planejaram viagens, isto, eventos, todo tipo de projetos. Estamos 3, 4 meses parados e, aliás, ninguém sabe ainda o que vai acontecer o mês que vem. Então, o que se mostrou? O que mudou? Na verdade, não mudou nada. Antes também a gente não sabia. A gente pensava que sabia. A gente imaginava que somos capazes de planejar. Não é sempre assim. Não tudo que a gente planeja vai acontecer. O ser humano é limitado. Tem uma autoria. A gente pensou que somos donos do pedaço aqui. E nós decidimos, nós sabemos, nós fazemos. E tudo que a gente faz e planeja vai acontecer. De repente, Deus nos mostrou, não, um pequeno vírus que é 127 nanomilímetros. Quer dizer, 1 milhão de 1 milhão de mãos. Nada, este de repente manda. Só que a gente quer? Estamos numa época que estamos vendo que o ser humano é limitado. E que não tudo que planeja já vai acontecer. E que de vez em quando até governos têm que se curvar na frente de um pequeno micro-organismo. Que muitos cientistas dizem que não tem nem vida. É um parasita total, vive nos custos do outro. Só que acontece? Neste momento, que o homem está começando a se tocar. Que ele é uma criatura frágil, que ele é feito de carne e osso, que ele é limitado. É o momento de se dirigir mais para o Todo-Poderoso. O Todo-Poderoso, ele é Almighty God, como se fala em inglês. Ele é omnipotente, omnipresente, omnisciente. Essa é a primeira coisa, tirar da cabeça que está sozinho. Você não está sozinho. Alguém está olhando por você. A prova é que você está aqui, está escutando, está vendo, está com saúde. Passou 2 meses de Covid e você não está no hospital. Você está aqui, graças a Deus. Então, Deus olha por nós. Esta é a primeira lição que eu acho que é importante neste momento. E a segunda, eu acho, a pessoa tem que reforçar não a fé, mas a confiança em Deus. São duas coisas diferentes. Fé, todos nós temos fé. Todos, quem não tem fé no Criador, um chama isso o Criador, outro chama isto a Força Suprema, isso chama isto, na verdade, o Todo-Poderoso. Chama como você quer. Não importa o nome que você quer dar para Deus. Fé, todo mundo tem. Confiança é outra coisa. Confiança significa que eu acredito piamente que no final do túnel vai ter luz. Eu sei que Deus gosta de mim, ele está me reservando uma surpresa boa. Eu sei que Deus dirige as coisas, eu acredito que vai ter um término positivo e bom, quer dizer, pensar positivamente. Isto é confiança em Deus. E neste momento, o que mais o ser humano precisa é confiar em Deus. Não só ter fé, não basta fé. Tem que ver e enxergar que o final vai ser bom, vamos superar esta fase, pode demorar um pouco. Se Deus quiser, sairemos bem, com saúde, são e salvos. Tem que ter muita confiança em Deus neste momento. E isso está na mão do ser humano. Está na mão do ser humano desenvolver isso. Por quê? Porque o ser humano é dono da sua cabeça. Nós que estamos.
A diferença, deixa eu falar para você, Eni, é um prazer para mim, aliás, de ser convidado por um deputado estadual numa live como essa. Quem sou eu para poder falar? O prazer é meu e poder trazer palavras sábias, Rabino, porque o momento é bem difícil. Estou muito agradecido você, Eni, é muito sucesso. A tua luta não é fácil, eu sei, você está com muitos projetos bons, eu ouvi de alguns que se concretizaram. E rogamos a Deus que você possa continuar a fazer o bem para todos os cidadãos como tem feito. Nós somos donos da nossa cabeça. O que, que significa isso? O ser humano, ele se expressa em três formas. O que, que nos livros místicos chamam o pensamento, fala e ação. Isso são as três roupagens. Pensamento, fala e ação. Eu posso me expressar, tá, Pedro? Pensamento, da fala, da ação. Quer dizer, quando eu quero falar comigo mesmo, é mais pensamento. Quando falar com outro, como estou fazendo com você, é mais através da boca e a fala. Quando quero modificar o mundo um pouco, não somente nós temos que ter, na verdade, uma coisa que ação. Se chama uma boa ação. Ok. Essas são as três roupagens da alma, como se chama. A diferença entre eles é que, pensa, que fala e ação, eu posso parar. Eu posso agora parar de falar com você, fecha a boca, acabou. Posso não fazer uma ação. Pensamento é uma coisa que funciona todo o tempo. O ser humano pensa tudo, mesmo dormindo, nossa mente funciona. A mente é uma máquina, um computador de última geração, funciona todo o tempo. Mas Deus nos deu uma capacidade de dirigir a mente. Eu posso ser dono dos meus pensamentos. Se me entra um pensamento ruim, posso, neste momento, não parar, mas posso substituí-lo por um outro pensamento, que me dá prazer. Posso pensar nos meus netos, posso pensar, na verdade, em coisas boas que eu fiz na vida, posso pensar em coisas, ou numa viagem agradável, posso ser algo. A pessoa é capaz de dominar a mente. Isto que é importante, é muito importante saber isto. Então, quando surge um pensamento negativo nesta época, que pode acontecer com todos nós, somos seres humanos, afinal, a gente não tem sangue de barata, nós temos, na verdade, emoções, rechaça, repulsa, tira isto, concentra-se nas coisas boas. Isto é importante, concentra-se nas coisas que te dão prazer. Não existe um ser humano no mundo que não tem coisas que lhe dão prazer. Não existe. Todos nós temos isto. Então, concentra-se nestas coisas. Isto que é importante. Esta é a receita nesse momento. Rabino, para fazer isso, você precisa prestar atenção no que você está pensando, não é isso? Você precisa ter uma consciência sobre os seus pensamentos. E assim, muitas vezes as pessoas elas não reparam o que elas estão pensando, não reparam que elas estão sendo conduzidas pelos seus pensamentos. Falta uma capacidade de escutar internamente. Como que as pessoas podem desenvolver esse escutar interno? Refletir sobre os seus próprios pensamentos, o que a gente diria na filosofia como o metapensamento, né? O entender o pensar do pensar. Como fazer isso? Isto precisa um pouco de reflexão. A pessoa tem que ser consciente que nosso pensamento é muito influenciado. A gente está lendo muitas notícias tristes todo dia, o número de pessoas falecidas é assustador. Então, tudo isso influencia a gente. A gente está ouvindo de todos os lados, muitas vezes notícias não são boas. E a gente fica se concentrando nela, e fica pensando, e viajando, e imaginando, e pô, vai acontecer aquilo. Isto é grave. Naquele momento que chega, a receita é não se concentrar no assunto. O rei Salomão, o mais sábio dos homens, escreve o seguinte. Eu só vou pedir aqui um carregador do meu celular. Que claro, com medo. Claro, eu, desculpa, não, pode eu, colocar. Desculpa que eu estou... Não, que isso. Sônia, meu carregador... Bom, pessoal, vocês viram que interessante, né? A ação, a fala e o pensar... E realmente a fala e a ação a gente consegue controlar. Estou aqui relembrando, Rabino, os três pontos que você falou da ação, da fala e do pensar. E realmente como falar e agir é mais natural controlar. Agora o pensar é mais difícil de controlar porque a maioria das pessoas elas sequer tem consciência sobre o que estão pensando. Ou elas não estão atentas aos seus pensamentos, né? Então, isso é...
É algo curioso e não é fácil desenvolver. Precisa de uma atenção constante, de uma autorreflexão e tirar o foco do externo para trazer o foco para o interno para conseguir fazer isso. Concordo com você, Eni, é verdade. Não, não é fácil, mas é possível, sem dúvida nenhuma. Então, qual é a receita? A receita é o seguinte, deixa eu te falar. A receita é a pessoa não permitir se concentrar em coisas erradas. Todo Certo. mundo tem pensamento. E todo mundo sobe pensamentos bons e ruins. Cada um de nós tem toda loucura. A nossa cabeça tem mil coisas. O importante é não se concentrar na coisa triste, amargura, coisa que traz aflição, pensamentos difíceis, etc. Vou dar um exemplo do que acontece. Você está vendo na vida que pode acontecer pessoas. Eu estava falando do Rei Salomão. O que que o Rei Salomão Isso, está isso. dizendo? O Rei Salomão está dizendo: quanto mais a pessoa pensar no problema, maior é a mágoa. Assim ele fala. Nos provérbios, ele tem um provérbio de Yosif. Da'at Yosif Mach'ov, estou traduzindo do hebraico. Quem acrescenta conhecimento, acrescenta mágoa. Se você fica pensando numa coisa errada, a coisa vai aumentar. Vou te dar um exemplo do que estou falando. Se uma pessoa, por exemplo, Deus nos livre, passou num campo de concentração, ele viu horrores, tá certo? A família dele se foi nos crematórios, nas câmaras de gás, ele viu os pais, as mães, irmãos. Ele se salvou. E você conhece sobreviventes como eu conheço. Vieram para o Brasil, vieram para outros lugares, casaram, refizeram sua vida. São pessoas tranquilas e, graças a Deus, apesar que no subconsciente eles devem ter lá imagens de horrores, concorda comigo? Como diz Elie Wiesel muito bem, que jamais nós vamos poder imaginar o que que tem no subconsciente de um sobrevivente do Holocausto. Impossível. O que que ele tem lá, imagens gravadas. E tem pessoas que eu conheço que perdem a chave do carro, ficam loucos 2 dias. Você não consegue falar com ele. O cara é impossível. Você não consegue falar. Ele perdeu a chave do carro, parece que o mundo desabou. Você já viu isso? Já vi essa cena? Eu também. E outras coisas, o cara não sei o que, quebrou o motor. A máquina de lavar não funciona para a senhora. Ela sai 2 dias, não consegue falar. Como você explica isso? A explicação é simples. Os primeiros tiveram que desviar a mente. Pessoas que passaram por horrores, tiraram a cabeça disto, tiraram e conseguiram se concentrar em outras coisas. A pessoa que perdeu a chave do carro, ou a mulher que a máquina de lavar não funciona, se ela fica pensando o dia inteiro, isto aumenta, fica um elefante enorme, fica um desastre. Porque está a mente concentrada nisto. A pessoa não deve se concentrar demais. Dizem. Uma história bonita, não sei se você já escutou, uma história famosa, hassídica. Dizem que uma vez uma menina na rua, uma menina de 8 anos, 9 anos, viu um rabino passar. Ela parou o rabino e falou: Rabino, posso lhe fazer uma pergunta? Sim, minha filha, com maior prazer. Rabino, o senhor dorme com a barba em cima do cobertor ou embaixo do cobertor? Pô, nunca alguém fez uma pergunta desse. O rabino está acostumado com perguntas filosóficas, perguntas legais, perguntas que são de comentários bíblicos. E alguém pegou a barba em cima, embaixo, e não se lembrava. Ele falou, começou a pensar em cima, embaixo. Ele falou: não, não sei, minha filha. Ela achou estranho, um cara de 75 anos, 80 anos, não sabe responder uma menina de 8 anos. Qual foi o final da história? Este rabino 3 meses não dormiu. Porque cada vez que ele ia dormir, ele começava a pensar em cima do cobertor, embaixo do cobertor, em cima do cobertor. Toda a vida, 80 anos, ele dormiu bem. Mas agora, de repente, ele dorme mal. Por quê? Porque ele ficou se concentrando nesta futilidade e acabou em cima, embaixo, em cima, em cima, e não dormiu. 3 horas demorava para ele adormecer. Na vida, nós somos donos do nosso pensamento. É difícil, é um treino, mas nesta época do Covid, do Corona, nós temos que se concentrar em coisas boas, que nos dão prazer, coisas agradáveis, pensar pensamento positivo. O dito hassídico diz: se você pensa bem, vai ser bom. Pensa bem, vai ser bom. O fato de já pensar bem traz energia positiva. O cara que fica pensando coisas erradas, ele traz uma energia negativa. Então, o rei Davi escreve nos Salmos:
Raboteach Bashem, em hebraico, aquele que confia em Deus, Deus o cerca com bondade. A energia é positiva. A aura é boa. Agora, Rabino, dentro dessa linha, tem uma sensação que ela está muito presente, não só por causa da pandemia, já é uma das coisas do mundo contemporâneo, né? Um dos padrões de comportamento emocionais, que é a tal da ansiedade. A velocidade das coisas faz as pessoas ficarem muito ansiosas, é muita distração. E na pandemia, né, junto com o isolamento, tudo isso que a gente está falando, a ansiedade parece que ela, assim, ela deixou as pessoas ainda mais fora de si. E a ansiedade, assim, ela está no fruto de você não conseguir lidar com a incerteza, tem muito disso, mas ela se torna quase que uma sensação, algo emocional. E como que as pessoas lidam com a ansiedade? Seria a mesma receita que você está trazendo para controle dos pensamentos, mas a ansiedade parece que é uma coisa que ela não vem de um pensamento. Fala um pouco sobre isso. A ansiedade ataca a gente nesses momentos. Eu diria uma outra receita aqui. Eu diria aqui uma outra receita que é muito importante. Por que que tem ansiedade? Por causa da incerteza. Quem sabe o que vai acontecer? O que vai ser comigo? O que vai ser com minha família? Como vai ser? Meu negócio vai voltar a funcionar? Não vai funcionar? Esta incerteza nos deixa louco. Por quê? Porque a gente pensava que a gente sabia tudo. A verdade é que o homem se achava mais humilde e sabia que ele é apenas uma criatura limitada. Ele já saberia antes que existe uma incerteza na vida. Nada é garantido. Mas a gente se acostumou pensando que nós somos donos do pedaço. Como que se combate a ansiedade? Eu vou te falar uma coisa que é muito importante. A ansiedade vem pela incerteza e várias perguntas. Várias perguntas, algumas delas muito fortes. Por que Deus fez isto? Por que me aconteceu? Por que este amigo meu da minha família está no hospital agora com respirador, já um mês lutando pela vida? Muitas perguntas. E todas elas são legítimas e são boas. Porém, neste período do Covid, e a receita judaica para isto, não é porque perguntar por quê. É perguntar o quê? O que que eu posso fazer? Existe uma diferença muito grande entre why and what. Why é por que isso, por que aquilo, por que está acontecendo, por que tanta gente, por que, na verdade, 800 pessoas por dia? São muitas perguntas que eu não tenho resposta e nós não podemos ter todas as respostas. Porque o ser humano não pode entender tudo o que Deus faz, somos limitados. E eu me recuso a acreditar num Deus que entende tudo o que ele faz, porque isso não é Deus. Por definição, Deus faz coisas que o ser humano não entende. Então, tem coisas que acontecem. A pergunta que vai nos dar muita energia e muita força e tirar toda a ansiedade vai ser: o que que eu tenho que fazer agora? O que que eu posso fazer de útil? Como posso ajudar o meu vizinho, que é um homem solitário, sozinho, não tem família, talvez deixar, na verdade, de manhã uma cesta com uma fruta para ele? O que posso ser não solitário, solidário, solidário? O que que eu posso fazer de bom? Eu tenho um motorista aqui que eu não estou usando, manda entregar comida. Eu tenho, na verdade, um prédio onde tem uma velhinha sozinha. Quem sabe um telefonema? O que? Não por quê. Naquele momento que você faz isto, você está despertando o que que tem de melhor dentro de você. Mostra a nossa responsabilidade, mostra. Este não é o momento agora que a gente pode se entregar à situação, à tristeza, à mágoa. Tem que se cuidar muito disso. É o momento de revelar a nossa luz interior. O momento de revelar, como falei antes, não só a fé, mas a nossa confiança em Deus. Cada um tem dons, talentos, potencial extraordinário. Este é o momento de se revelar. O que é que eu posso fazer? Se a pessoa pensa desta forma, diminui muito a ansiedade. A ansiedade vem das perguntas que não são respondidas. A ansiedade vem da incerteza. Paramos de pensar que sabemos tudo. Nós não temos certeza de nada. Nem o presidente dos Estados Unidos e nem os maiores médicos do mundo sabem ainda. É uma incógnita. Nós não temos certeza. O ser humano é frágil. Fazer a pergunta certa muda tudo, né, Rabino? E essas questões, esse tema que você trouxe da solidariedade, ele é muito importante. Eu queria ouvir as suas palavras sobre isso, porque o Brasil, ele tem algumas deficiências na ideia do patriotismo, né, da união, da nossa nação, e elas estão muito acentuadas nesse momento, pela angústia, pelos problemas de saúde, econômicos.
pela crise política, e eu dentro da política, eu vejo essa divisão numa escala muito grande. Enquanto nesse momento o que nós precisamos é de união máxima e as pessoas olharem menos para dentro de si e olharem mais para o seu grupo. Nós estamos todos dentro de um navio, de um barco juntos, e não adianta cada um tentar proteger o seu. Como que a filosofia ou o judaísmo tratam dessa divisão, dessa polarização, dessa necessidade de solidarizar, de se juntar para um ajudar o outro? Fala um pouco disso para a gente. Ok, perfeito. O Talmud nos diz, de um grande sábio, Rabbi Shimon Bar Yochai, que nós festejamos, aliás, ele faz pouco tempo atrás, na festa de Lag BaOmer. Ele frisa muito quanto que a união é importante. A união traz a força. Se você pega um bambu apenas, você quebra ele facilmente. Mas se você junta muitos bambus e amarra com uma corda, tenta quebrar isto. Impossível. Impossível, não funciona. São tão fortes juntos. L'union fait la force, como se fala. A união faz a força. A gente sabe isto é muito bom. Ou como na verdade, em latim, é pluribus unum. Muitos têm que formar uma coisa. Quando Deus vê que o pessoal está unido, é como um pai que está vendo seus filhos tão unidos. Qual é o grande desaforo de um pai? Ver que os filhos estão brigando. Ele gosta de todos os filhos, ele vê esta briga, dá um desaforo tremendo. E muitas vezes não pode nem expressar. Mas o pai, quando vê que os filhos estão juntos, dá um ânimo novo, dá uma vida nova. Lá em cima, com o Pai Celestial, é igual. Quando Deus vê união, tem mais bênção. Onde tem união, tem bênção. Neste momento que estamos passando, não é momento de polarização. Agora tem uma prioridade, é salvar, é ajudar, é amparar, é curar. E tudo isto tem que ser feito com muito amor e muita solidariedade. É o momento das pessoas se unirem num objetivo maior. Quando a gente pensa um pouco menos na gente e mais no outro, automaticamente Deus, na verdade, se preocupa conosco. Assim como eu me preocupo do outro, Deus se preocupa conosco. Assim que funciona. Então, sem dúvida, e nós estamos vendo ações muito bonitas, deputados. Você está vendo muita gente fazendo, Sim, distribuindo máscaras e é gel e mesmo. comida e pessoas na rua fazendo. Sem falar, obviamente, de todas essas pessoas que trabalham em trabalhos essenciais, que estão realmente se expondo. Pessoas que estão merecendo todo o nosso respeito e a proteção divina, pessoas nos hospitais, enfermeiros e médicos e ambulâncias. E supermercados e farmácias. Isto é magnífico o que está acontecendo e tem que ser mais. Este movimento tem que crescer, tem que se dar as mãos para lutar juntos com este inimigo invisível, praticamente. E vai funcionar. Não é a primeira vez que tem uma epidemia no mundo, já teve, e já tem soluções, mas ainda não são reveladas. Mas tem muita gente trabalhando nisso, não tem dúvida nenhuma. Afinal, nós sabemos que o ser humano tem uma capacidade grande. Deus não manda algo que nós não somos capazes de achar o antídoto. Tem que ter a paciência até lá. E isto, a solidariedade é, sem dúvida nenhuma, o que precisa, a chave mestre para abrir todas as portas. Você, Rabino, eu sei que a gente não consegue compreender, enfim, as ações de Deus, né, e por que as coisas acontecem do jeito que acontecem. Mas se você pudesse, tentar compilar uma lição, né, ou uma mensagem, talvez, que o que que a gente tem que extrair desse momento, ou dessa pandemia, ou dessa situação que nós estamos vivendo. Que, assim, para muitos é uma situação única, talvez um once in a lifetime, né? Tipo, uma vez na vida você viver algo assim. Qual será que. Eu sei que sou até prepotente, mas qual será que é a mensagem de Deus para nós? O que que nós temos que aprender disso que nós estamos vivendo nesse momento? Então, eu acho que tem uma lição aqui muito grande. Além da lição que falamos antes, que somos pequenos frente ao Criador, e que não é a gente que manda, e que a incerteza sempre existiu, a gente imaginava e pensava que podia planejar, mas não é bem assim. Existe uma outra lição aqui que eu acho interessante. O vírus demonstrou uma coisa interessante. Muitas décadas o ser humano pensou que pode levar uma vida individual. Eu posso cuidar do meu,
Eu posso até me afastar numa ilha, minha família, nós vivemos bem. A pessoa podia pensar que ele pode se excluir da sociedade, viver sua vida à margem e ter sucesso, ter tranquilidade, ter felicidade. E muita gente viveu esse tipo de vida, muito individualista e muito isolado, sem esta solidariedade que a gente acabou de mencionar. O vírus nos mostrou uma coisa interessante. Se, por exemplo, na China, alguém expira, pode dar um problema, na verdade, em Roma, por um italiano, ele, na verdade, ficar no hospital com respirador. Se em Barcelona, uma pessoa tocar na maçaneta da porta e se infectar, e ele pegar um avião, isto vai dar problemas em Chicago ou na Califórnia. Não tem mais fronteiras. Somos todos interligados. O vírus nos mostrou que somos todos um barco grande, como eu queria dizer o exemplo do Rabbi Shimon Bar Yochai antes, esse grande mestre talmúdico. Ele dá o exemplo seguinte. Uma pessoa alugou um quarto, comprou um quarto num cruzeiro. E todo mundo, o navio saiu, está em alto mar, todo mundo está no alto mar. De repente, o pessoal lá em cima, no deck, está ouvindo um barulho estranho. Foram ver. Baixo, parece uma furadeira. Estão ouvindo alguém que está furando o casco. Bateram na porta, bateram na cabine, o cara abriu, está com uma furadeira na guarda. O que está fazendo? É meu quarto. Mas como tem o quarto? Eu paguei, é meu quarto, minha cabina. Você pode ter pagado para a cabina, mas você vai levar todo mundo para o fundo da água. Então, na vida não existe alguém estar sozinho. Nós estamos todos interligados. Aqui existe uma conexão, querendo ou não, alguém tocou outro, alguém expirou, está indo na rua, alguém, na verdade, saiu uma gotinha. Todos estamos ligando, a gente está vendo como este vírus está numa globalização, ele viaja, ele passa de onde você nem pode imaginar, e está aqui. Mostra que o ser humano não está sozinho. E mostra mais uma coisa importante. Se uma coisa tão pequena é negativa, pode causar tanto mal e tanta tristeza e tanta aflição para famílias perderem seus entes queridos. Imagina uma boa ação. Imagina qual o efeito de uma boa ação. Se uma coisa negativa pode, na verdade, se transformar numa praga global, quando as pessoas fazem boas ações, você, na verdade, pegou o seu tempo, visitou um doente, ajudou, amparou uma viúva, fez uma boa ação, acendeu as velas de Shabbat, cada um suas boas ações. Neste momento, você não está fazendo uma ação local. Você está fazendo uma luz para o mundo. Você está melhorando alguma coisa aqui nesta criação. Isto se propaga também. Isto é global, não é no lugar apenas. Entendeu o que estou falando? Eu acho que nós temos aqui algumas lições que Deus ajuda que possamos fazer o bem, que todos superam isto com muita saúde, que todos tenham uma proteção divina forte e que possamos se reencontrar presencialmente, Eni, não apenas aqui pelo screen, pela tela, mas podemos se ver fisicamente em boa saúde, fazendo o bem, cuidando do bem-estar dos cidadãos. Que Deus ajude a que você tenha sucesso na sua missão sagrada de realmente ajudar o Brasil, ajudar São Paulo com a ajuda celeste, se Deus quiser. Rabino, eu queria só pedir uma palavra final, assim, só fazendo um pequeno resumo disso que você falou por último, né? Que é muito contraditório, então, nesse momento, onde está tão claro que nós não estamos sozinhos, não podemos ser egoístas e não podemos ser individualistas, as pessoas quererem mais ainda olhar para o seu umbigo, elas não estão entendendo a grande mensagem ou a grande clareza de tudo que a gente está vivendo e acontecendo. Mas eu queria que você deixasse uma palavra final para... Eu sei que você tem o tempo, a gente vai encerrar daqui a pouco. Todo mundo adoraria ficar aqui muito mais e vamos marcar outras, porque é muito necessário ouvir essas palavras sábias. Eu queria que você deixasse uma palavra para aquelas pessoas que estão, nesse momento, tão sofrendo, que estão ou com problemas econômicos e principalmente aquelas que estão nos hospitais, que estão passando por essa dificuldade, para as famílias delas, o que, que Deus está cuidando e separando elas? Se você puder deixar uma bênção também e falar um pouco disso. Para estas pessoas que estão sofrendo, que estão realmente com sofrimento físico da doença, eu digo para eles, Deus fecha uma janela
e abre uma porta. Eu tenho certeza que está reservado para eles um grande bem maior. É um momento difícil, um momento de sofrimento. Nós não entendemos os desígnios e os presságios divinos, mas eu tenho fé e confiança que vai terminar bem. Lutam, cada minuto de vida é importante, não se entregar, manter a fé forte, e vocês vão superar isto com a ajuda celeste, com o amparo dos médicos, da ciência que precisamos, da tecnologia, tudo isto. Vamos vencer esta luta, se Deus quiser. Fiquem fortes, Deus está reservando para vocês muita luz e muita bondade. Amém. É, muito obrigado, Rabino. Foi uma alegria. Prazer, um grande prazer. Prazer meu. À vontade. Estamos juntos. Parabéns pelo seu trabalho. Parabéns. Você também pelo seu trabalho. E ajudando a gente a entender isso. O seu apoio sempre ao meu lado. Eu te conheço há tanto tempo. É, próximo da minha família também. É uma pessoa que a gente tem grande admiração e respeito. E é muito bom poder estar ouvindo suas palavras num momento como esse. É, quero só te agradecer e dizer que temos que confiar em Deus. Amém. E seguir o nosso caminho. Amém. Obrigado, amém. Rabino. Muito obrigado, Eni, pelo convite. Estamos sempre aqui neste site também do Legal Saber. Segunda e quinta temos palestras lá, para as pessoas poder ver. Ótimo. Estamos à disposição. Tudo de bom para vocês. Eu vou botar o seu aqui, eu vou botar a nossa live no meu stories, as pessoas podem assistir, podem seguir o seu perfil também. Obrigado, Rabino. Muito obrigado, Rabino. Um abraço.